Meu lema é: em equipa somos mais fortes. E é por isso que sinto um enorme orgulho quando a EDP dá a todos os seus colaboradores em Portugal 4 horas por mês para fazerem voluntariado. Aqui ajudar os outros torna uma pessoa mais completa. Aliás, tenho uma sensação parecida sempre que participo nas palestras, saiba mais sobre. Aprendo sobre produção, mercado livre, conciliação. Faz-me sentir parte de um todo. E é por isso que eu faço parte dos EDP Runners. Percebi que não era o único apaixonado pela corrida. E tenho feito todos os possíveis para contagiar cada vez mais colegas e incentivá-los a juntarem-se a nós. A EDP tem protocolos celebrados com várias entidades. É simples, está tudo numa app. No fundo é só procurar, escolher e marcar. Agora é mais fácil ter benefícios, por exemplo, em restaurantes. Juntamos-nos e é engraçado como aproveitamos estes protocolos para fortalecer cada vez mais a nossa amizade. Como, por exemplo, através de momentos de lazer como este, que contribuem para melhorar a nossa qualidade de vida.